segunda e na ponta, Valéry Laloire. Tira 2 e 3, cá por fora, avança, comandante do Bahia tomou a segunda, cruza uma faixa final. Primeiro para Valéry Laloire. Segundo para comandante do Bahia, depois Canadian Dodge, Forte Ride, Calígrafo, In Dreams, até Bronze. O resultado do quarto páreo, que acaba de ser disputado no hipódromo da Gávea, no samba da vitória para meia dúzia. Valéry Laloire.